Maurício. Manda cruzar pra cá, fala com a Dalena ali. Comparecer para fazer a final do Pena Roxa, adulto, Fernando Braga, Nova União e Wilson Ramos, Amazonas, Ringue 2. Ringue 2, final do Pena Adulto Roxa. Coordenadora Márcia, por favor, trazer a premiação da absoluta. Vamos se ligar. Receber premiação, adulto Galo Roxa. Alexandre Rodrigues Monteiro, Gabriel Mascarenhas, Amazonas, Douglas Gama, Amazonas, Thiago Highlander, Amazonas. Comparecer para receber premiação, categoria adulto Roxa Masculino Galo.
receber premiação. Sênior, preta, masculino, absoluto. Carlos Alberto, campeão, fina. Alex Luceda, Aníbal. Cláudio Félix,